Na estreia de Cuca, o Corinthians deu com a Cuca na parede e leva uma peia do Goiás. Chico, se esconde que o Eurico tá doidinho atrás de tu. Cadê aquele infiteto que tava dando em cima da minha mulher e frescando com o Corinthians? Ele não tava malhando do Corinthians não, homem. Então ele deu em cima de você. E ela é doida de dar. Chico fica frescando com o Corinthians assim, aquele safado. Ah! Se eu achar aquele safado, eu vou arrancar os ovos. Que belo amigo você é, João, me entregando pro corno do padeiro. E você não frescou com os gambá? Fresquei, fresco. Mas você também tá no meio. Mas eu não fico na fuleiragem com a mulher dele. Eita! Vem você com suas verdades, João. É por isso que eu minto. Tá bom, vamos deixar de lorota que o Corinthians já fez o gol. Golaço de Roger Guedes. Mas esse gol foi só pra tapear, porque uma cipuada o Corinthians vai levar. E nem demorou pro Goiás começar a surra. E um tal de Matheus Peixoto fez de muleira. É o início de la peia. Um a um pra esquentar. E o primeiro tempo foi só isso, com o Corinthians não fazendo mais nada que preste. O segundo tempo já começa com o Goiás na blitz pra cima do Corinthians, botando o Cássio pra trabalhar mais do que formiga em dia de faxina. E o gol da virada veio ligeiro, bola na área e moleirada de Lucas Alter. Ah, sei lá, João. E Cássio não pulou uma gilete deitada. Ei, laiá. E esse foi o gol 1x bet do jogo, João. E olha quem tá aparecendo ali. Pois é, João, a melhor tem que vir primeiro. As melhores cotações, pagamento ligeiro. E com o nosso código recebe bônus dobrado no primeiro depósito. Cadastre-se agora e seja feliz! Link na descrição. E se tu tá pensando que o Corinthians se entregou, ele tá mais vivo que Michael Jackson. E pra fechar a cipuada com gosto de gás, o caba que é mais rodado que saia de macumbeira, Apodi, 74 time nas costas, faz 3x1 e manda a gambazada de volta pra Arena de Pirona pra aliviar a dor de cabeça. Não esqueça de deixar o like nesse vídeo, se inscreva no canal e assista esse outro com a derrota do Corinthians para o Argentino Júnior pela Libertadores. Ficou top demais, clique aí!